Chegou o dia da fogueira de Santo Antônio do Alto do Rio Grande. Hoje, dia 13/6/2025, vai ser a queima da fogueira. Já tá tendo a missa ali. Após a missa, vamos fazer uma homenagem pro seu Chico Mariana, o rei da bola na década de 40, assim que terminar a missa. E hoje, às 7h30, a queima da fogueira de Santo Antônio do Alto do Rio Grande. Vem nos acompanhar aqui nas redes sociais que a gente vamos transmitir tudo para vocês ao vivo.